A partir de agora, passamos ao pronunciamento dos vereadores inscritos na tarde de hoje. Quero pedir ao vereador Beto Tribes para que, a partir de agora, vereador Beto, conduza os trabalhos, inicialmente nas falas, até que eu possa retornar, tendo em vista que tenho assuntos internos a encaminhar neste momento. Ok. A ordem de pronunciamento de hoje, inicialmente convidamos o Partido da Solidariedade, vereador Zeca Bombeiro, que dispõe de 8 minutos para seu pronunciamento. Muito obrigado, vereador Beto Tribes, senhores vereadores, distinta plateia que nos assiste aqui. Quero agradecer aqui em especial o seu Manuel Batista, o Nelinho, do Conselho, Conselho de Segurança do Badenfurt, amigo sempre presente nas lutas lá em reivindicações do bairro. Quero também aqui ressaltar a presença do Raimundo Metz, secretário de Comunicação, parceiro, pena que é flamenguista, mas é gente boa também. Quero falar, mandar um abraço para o meu amigo Teixeira, que se faz presente aqui também, o meu amigo, guarda, vigia, lá do Boa Vista, está sempre presente aqui com a gente. E a todos que nos assistem em casa, o meu muito boa tarde. Gostaria de falar que tivemos uma reunião muito importante, viu, Beto Tribes? Na última terça-feira à noite, foi proveitosa a reunião, com demonstração de projeto para a comunidade, com explanação e tiração, principalmente tirando as dúvidas da comunidade. Tanto do Badenfurt, com que se diz respeito ao complexo viário do Badenfurt e suas ruas paralelas, como Arnoldo Hemmer, como as ruas ali que vão ser beneficiadas com pavimentação do complexo viário do Badenfurt, pelo secretário Paulo França, esse vereador que se faz presente, na associação da Hemmer. Foi na última terça-feira à noite, às 19h30, no qual ele fez uma explanação como vai ficar as vias, como servirão as vias, e tirando todas as dúvidas da comunidade, viu, Beto? Falei com o amigo também, não poderia estar presente lá no evento. E foi muito bem colocado, até porque a Arnoldo Hemmer, como já tinha sido citada, é uma obra complementar da ponte. É claro que a ponte vai estar ligada direto com a 470, prioridade é a ponte, é o complexo viário do Badenfurt, e depois, naturalmente, as vias serão, não só serão, como irão ganhar asfalto, camada asfáltica, e serão concluídas também. Então, quer dizer, todas as vias que dão acesso ao complexo viário do Badenfurt vão ganhar benfeitorias para resolver não só o problema da lama, da poeira daquela comunidade, como também servir de rapidez para o complexo viário do Badenfurt. Afinal, é para isso que ele foi construído, né? Para ser uma via de acesso e de escoamento, uma via rápida para a comunidade. É pena que não se faz mais ruas no nosso município, a mobilidade urbana está muito ruim, está péssima, por sinal, até porque a culpa não é só do atual prefeito agora, é falta de planejamento no passado, viu, Venats? Um planejamento do passado que se diz respeito no futuro. Só se vende carro, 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 e não se pensa em mobilidade urbana. O dia a dia cresce no nosso município, desenvolvimento cresce, venda de não sei quantos mil carros por dia, e não se pensa em melhorar a mobilidade urbana do município. Onde vai parar? Onde vão escoar esses carros todos? Como vão trafegar esses carros todos, esses veículos que estão sendo vendidos diariamente? Então, é isso que eu quero dizer para a comunidade, foi de suma importância, até porque Arnoldo Hemmer vai ser beneficiado o ano que vem com o asfaltamento nos seus 4.780 metros, ela vai ser concluída de fora a fora com asfalto, com ciclovia. Então é uma rua que realmente merece, estão sofrendo lá com a lama e o pó há anos, é uma rua centenária, é a rua mais antiga, uma das ruas mais antigas de Blumenau. Para vocês fazerem ideia, a ponte mais antiga de Blumenau é a ponte da Arnoldo Hemmer. E essa rua, antigamente, para ir para Lages, viu, Becker, para ir para Rio do Sul, só se passava pela Arnoldo Hemmer. Vinha marginando as margens do Rio Itajaiaçu, daqui a Rio do Sul, para vocês fazerem ideia. A rua seguia margeando o rio, até porque era o meio mais fácil de chegar a Rio do Sul, era margeando o rio. Então essas ruas são ruas centenárias e graças a Deus lembraram da rua Arnoldo Hemmer, que está sendo beneficiada aquela comunidade. Agora eu queria que a TVL soltasse imagens ali, que eu estive visitando lá no Garcia, a intendência do Garcia, aonde o curso do Pronatec, em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Prefeitura Municipal de Blumenau, o Senai, o Senac, estão sendo oferecidos uma parceria da Prefeitura com o sistema Pronatec, firmada neste ano. As aulas são ministradas por instrutores atualmente capacitados, do Senai e do Senac.
E o que garante o certificado de grande importância no currículo dos alunos? Imagine só, eles vão lá fazer o curso e ganham o certificado ou do Senai ou do Senac. Atualmente são 290 alunos diariamente, 290 alunos diariamente são atendidos no curso de operador de computador, que é do Senac, auxiliar administrativo, que também é do Senac, auxiliar de recursos humanos também do Senac, aplicador de piso cerâmico do Senai, costureira do Senai, manicure, pedicure e Senac. São 11 turmas, das 7 da manhã às 22 horas. Que fica situado no, na Rua Progresso, no 167, lá onde é a intendência do Garcia. E o que melhor cada aluno recebe é uma ajuda de R$2,00, gente. Eles ganham R$2,00 por hora curso. Quer dizer, o cidadão que está em casa, a mulher que está em casa e não tem o que fazer, mesmo se inscrevendo e fazendo o curso, além de aprender fazendo o curso, ela ganha R$2,00 a hora para estar lá fazendo aquele curso. Eu quero dar os parabéns aqui ao prefeito Napoleão Bernardes por ter feito essa parceria com o Senai e Senac, que está dando certo. Parabéns ao secretário Jorge Sens, ao gerente Joel Vruck e de toda a Secretaria de Desenvolvimento Econômico capacitada no Centro de Ensino Profissional. Queria aqui que a TVL soltasse imagem e depoimento das pessoas que falam lá do curso. Por favor. Eu decidi me inscrever no curso porque eu também tenho a pretensão de dar aula de costura. E para isso eu tenho que ter um certificado. E aqui eu posso fazer, eu não tinha conhecimento de trabalhar com máquinas de ponta, que seriam as melhores que tem no mercado, está aqui nesse curso. A gente tem um treinamento todo específico para treinar com ela. Ela é mais moderna. E eu estou tendo a felicidade de poder trabalhar numa máquina nova, de, digamos assim, especializada dessas. E a senhora está curtindo o curso? Muito, amando de paixão. Então, para vocês fazerem ideia, esse é depoimento de pessoas que estão fazendo curso. E, na verdade, está vindo pessoas de toda Blumenau. Não é só do bairro Garcia, não. O que me surpreendeu. Tem gente do bairro da Velha, lá, viu, Adriano? Tem gente do Água Verde, tem gente da Escola Agrícola. Pode ser, Beto. A parte vira do Yentes. Eu quero cumprimentar Vossa Excelência, que traz um assunto de suma importância nesta tarde. E quando nós falamos em emprego, vereador Zeca Bombeiro, nós falamos de oportunidades para que ele possa, junto com a sua família, ter mais riquezas, não só bens móveis, mas sim também ter a qualidade de vida. E essas pessoas estão sendo preparadas para que o mercado cada vez mais exigente não precisa mais investir em 90 dias de aprendizado, essa pessoa que você entrevistou, ela já vem preparada dentro do mercado. Por isso, quero cumprimentar esta nova forma de gestão na nossa cidade. Realmente está de parabéns, Iens, e quero dizer mais. Dos 290 alunos, entre alunos e alunas que lá tem, somente em torno de 110 são do Grande Garcia, Adriano. 180 são dos outros bairros. Então você vê que realmente a coisa está bem distribuída. Tem gente das Itopavas, tem gente do Sal do Norte, tem gente da Itopava Norte, Fortaleza fazendo curso lá. Então quando está atendendo a toda a comunidade, realmente a gente tem que dar a mão à palmatória, tem que dar parabéns, até porque não está privilegiando só uma comunidade ou só um bairro. Está beneficiando sim a toda Blumenau. E o Ies falou muito bem. Mais 30 segundos para concluir, presidente. Muito obrigado, presidente. Como o Iens frisou muito bem e colocou muito bem, não só um gesto de atender a comunidade, os anseios da comunidade, mas sim aquela pessoa que tinha um sonho de ter um canudo, de poder fazer um curso para ministrar aula, para poder auxiliar os próximos, para poder auxiliar alguém próximo à sua casa, está tendo hoje em Blumenau. Então, quero aqui agradecer mais uma vez ao prefeito Napoleão Bernardes, aos secretários e ao desenvolvimento econômico, e até porque Blumenau precisa vencer. Estão de parabéns. Silêncio, já está. Muito boa tarde a todos.